Olá, galera, como vocês estão? Eu sou o Jim Santos e vem comigo nesta edição especial do Programa 7 em comemoração aos 70 anos da nossa jovem televisão brasileira. A televisão faz parte da nossa vida desde muito cedo. Desde crianças, nós já nos embrenhamos nesse universo dos desenhos animados e nos programas infantis. Depois vem os programas de entretenimento. Ah, aí vem os filmes, as grandes produções, Hollywood e as séries. Ah, as séries que a gente tanto ama acompanhar. Nós do canal Diversão e Arte nos juntamos à campanha Eu Quero Veteranos na TV. Então conta pra gente, qual o seu ator veterano preferido? Qual aquele ator das antigas que você quer ver na TV? Manda pra gente nos comentários. Aqui nos comentários mesmo, no e-mail, no contato@canaldiversaoearte.com.br, lá no nosso Instagram, @canaldiversaoearte, também no Facebook. Ah, e no Face a gente tem acesso direto ao WhatsApp do canal. É só mandar por lá também. No Brasil, as telenovelas dominam a TV. E nesse quesito não há como não citar a TV Globo, que é mestre no assunto e produziu os maiores sucessos e maiores clássicos da TV brasileira. O próximo castigo será pior. Não vai ter próximo, que eu vou embora dessa casa. Mas você nunca vai roubar o lugar da minha mãe. Nem o lugar de mimosa. Eu jamais podia imaginar que você é do tipo de homem que discrimina uma pessoa pela cor da sua pele. Quer ganhar uns tapas também? Em matéria de distribuir tapa, o moço bem melhor. Diga lá. Tá completamente desequilibrada, coitada. Ah, ela vai me matar, ela vai me arrancar meus cabelos, vai ficar careca. Exterior. Morreu, mancha. Regina, já tá morto. Morre gente muito melhor todo dia de assalto. Mas além dela, outras emissoras também produziram verdadeiras pérolas em telenovelas. E eu vou citar aqui apenas algumas do SBT, da TV Record e da TV Bandeirantes. E no SBT tem um top 3 inesquecível. Começamos com As Pupilas do Senhor Reitor, de 1994. Com direção geral de Newton Travesso, é a segunda versão adaptada do livro, após a versão de 1970 da TV Record, que também foi escrita por Lauro César. E tem no elenco Débora Bloch, Eduardo Moscovis, Luciana Braga, Tuca Andrada, Juca de Oliveira, Denise Del Vecchio, Elisângela e Elias Glazer, e nos papéis principais. E em 1997, o SBT vem com As Chiquititas, que foi um sucesso estrondoroso. E eu, Dinho Santo, esse que vos fala, fiz parte desse alvoroço. Eu acompanhei aqueles testes, filas imensas de pais e filhos para fazer teste para participar da novela lá nos anos de 1995, 96, por ali. Eu participei os testes de elenco, fiz o curso preparatório para entrar na novela, que foi com o Beto Silveira, e foi, sabe, muita saudade desse tempo, que nostalgia, e Chiquititas foi um sucesso imenso. Tenho coração com buraquinhos. E para fechar o top 3 do SBT, eu volto no ano de 1994 com a melhor versão, talvez a melhor, pelo menos na minha opinião, a melhor versão da novela Eram os Seis, estrelada por Irene Ravache. E o ano passado eu encontrei com a Irene Ravache e ela ia gravar ainda a participação dela na versão da Globo da novela Eram os Seis. E é muito apaixonante, foi muita nostalgia e muito bom relembrar esse trabalho tão magnífico dessa novela que eu amo e eu sou realmente apaixonado pela atriz Irene Ravache. E depois desse momento emocionante com o SBT, eu trago o top da TV Record, que estreou em 2007 o clássico, a trilogia clássica Caminhos do Coração, que teve a sua sequência nos Mutantes Caminhos do Coração e Mutantes Promessas de Amor. Trouxe grande inovação às telenovelas. Aqui ninguém mais ficará depois do sol. No final será o que não sei.
E ainda falando em inovação, a TV Record trouxe ao ar em 2015 a novela Os 10 Mandamentos, a primeira telenovela brasileira e mundial que traz como história um tema bíblico. E desde então, histórias bíblicas se tornaram o tema principal de várias de suas produções. E haja sangue por toda a terra do Egito. E agora a TV Bandeirantes. Pois é, a TV Bandeirantes também produziu muitas novelas e muitas delas se tornaram verdadeiros clássicos. Mas eu vou trazer aqui apenas 3 citações. Meu Pé de Laranja Lima, de 1980. Baseado no romance homônimo, foi escrita por Ivani Ribeiro e dirigida por Edson Braga. Foi a segunda adaptação para a televisão da obra de José Mauro de Vasconcelos. Pego sim, você vai ver. Mas acontece que se você pegar o carro dele... Ô, Sabugo, aqui tem bastante mosquito, né? A Idade da Loba, de 1995, que trouxe Betty Faria no papel principal e marcou o retorno da Band nas telenovelas, depois de uma pausa de alguns anos. E trouxe também a introdução ao estilo de gravação do cinema, na produção para a teledramaturgia, demonstrando, por exemplo, uma iluminação e um tom antinaturalista. O Dr. Neto foi um congresso médico em Paris. Mas meu pai, o Dr. Pedro Antônio Montenegro, não teve internado aqui ontem? Não. Você tem certeza do que está dizendo? Olha aquela situação bastante delicada. E mais tarde, já em 2005, a Band produziu a novela Floribela. Juliana Silveira interpretou a protagonista, a Maria Flor. Se torna babá na caótica mansão dos Fritz Walden e teve como pares românticos Roger Gobet na primeira temporada e já na segunda temporada, o par romântico foi Mário Frias. Alguém conhece Mário Frias? Ah, esse mesmo. Parou, galera. Ô, Jasmine. Não dá pra caprichar só um pouquinho? Porque o microfone nem tá conseguindo te ouvir, só um pouquinho. E Floribela recentemente voltou à grade de programação da TV Bandeirantes ao estilo Vale a Pena Ver de Novo e Vale a Pena. E agora fugindo um pouco das novelas, a TV brasileira também tem cravado na sua história um momento muito importante, que é a Music Television, a MTV Brasil. A MTV Brasil nasceu no dia 20 de outubro de 1990 e esteve no ar como uma emissora aberta até o dia 20 de setembro de 2013. E a partir disso, ela passou a integrar a grade de TVs por assinatura. Na concepção original, a MTV estava destinada a exibir videoclipes e focar em um público jovem de 12 a 35 anos. 4 meses antes da sua estreia, a MTV abriu um concurso para seus apresentadores. Eles seriam conhecidos como video jockeys, ou simplesmente VJs. Eles teriam a função de anfitriões nos programas. A primeira equipe de VJs era formada por Astrid Fontenelle, Cuca Lazzarotto, Daniela Barbieri, Gastão Moreira, Maria Paula, Rogério Leão, Thunderbird e Zeca Camargo. E de lá também surgiram apresentadores como Marcos Mion e Didi Wagner. Na MTV. Legal. See you on MTV in Brazil, baby. Eu quero minha MTV. Eu sou da era MTV. Foi com a MTV Brasil que eu me habituei a esse cenário virtual, virtualizado. Foi a partir da MTV, da minha história com a MTV, que eu me afeiçoei e tornei esse o meu padrão aqui no canal. Você pode ver que eu sempre uso esse estilo que vem da escola MTV. E essa senhora tão jovem que é a televisão brasileira segue crescendo, segue inovando e se reinventando. E se a gente pode se ver aqui agora, porque ela nos permitiu isso. Ela me permitiu que eu pudesse gravar aqui da minha casa, que eu pudesse editar, que eu pudesse produzir daqui esse material especial para você. E falando dela, que completa agora 70 anos. E assim, a gente segue se encontrando. Essa e tantas vezes mais.